Uma mensagem para o seu dia com o Padre Juarez de Castro. Sabe que antigamente, no Antigo Testamento, estava escrito assim: olho por olho, dente por dente. Mais ou menos é assim: se alguém lhe fez o mal, você vai lá e faz o mal para a pessoa. Se alguém lhe deu um tapa, você vai lá e dá um tapa na pessoa. Se alguém maltratou você, você vai lá e maltrata a pessoa. Só que Jesus chegou e falou: não, meu filho, não é assim não. Não é assim não. Amar não é isso não. Isso é pagar o mal com o mal. Isso é pagar aquilo que a pessoa está fazendo. E Jesus inaugura um novo tempo que diz o seguinte: se alguém te deu um tapa no rosto, vai lá e dá outra face para ele dar outro tapa. Se alguém é seu inimigo, vai lá e perdoa seu inimigo. Reza pelo seu inimigo. Se alguém lhe fez algum mal, vai lá e tenta reconciliar com ele. Jesus, ele rompe esse círculo vicioso da maldade. Porque se você me fez um mal, eu vou lá e faço mal para você, depois eu dou condições para o outro fazer um mal para mim. E fica nessa lenga-lenga a vida inteira, um fazendo mal para o outro. Só que quem é cristão, quem assume Jesus na sua vida, tem um outro pensamento, tem uma outra maneira. Quem assume Jesus na sua vida, oferece outra face. Quem assume Jesus na sua vida, reza pelo inimigo e não faz mal para o inimigo. Quem assume Jesus na sua vida, perdoa ao invés de pagar o mal com o mal. É a única maneira da gente romper esse círculo do ódio é perdoando e fazendo com que o mal seja retribuído com amor e o bem do nosso coração. Vamos rezar agora então com muita fé. Senhor nosso Deus, nós os suplicamos a vossa bênção, pedimos a vossa proteção neste dia e pedimos: ficai junto de nós. Senhor, que do nosso coração possa sair somente o perdão, a alegria, a paz. Nós os suplicamos neste momento, Deus de bondade, a vossa graça. Nós os suplicamos agora, Senhor, a vossa bênção. Protegei-nos contra todo o mal. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.